Você sabe quem foi Joana d'Arc, a camponesa analfabeta que aos 17 anos mudou o rumo de uma guerra que durava quase um século? Ela não era nobre, não tinha exército, não sabia ler, mas comandou tropas, derrotou ingleses, coroou um rei e foi queimada viva pela própria nação que ajudou a salvar. Esta não é apenas a história de uma santa, é a história de medo, poder, traição e silêncio. Hoje você vai entender quem foi Joana d'Arc e por que a história tentou apagá-la. Joana nasceu por volta de 1412 em Domremy, uma pequena vila rural da França. Era filha de camponeses, viveu uma infância simples, marcada por trabalho no campo, fé profunda e uma França em ruínas. Naquele momento, o país estava devastado pela Guerra dos 100 Anos, um conflito brutal entre França e Inglaterra. Vilas eram queimadas, famílias fugiam e o trono francês estava por um fio. Joana não teve educação formal, nunca aprendeu a ler ou escrever, mas desde muito jovem dizia ouvir vozes. Segundo ela, eram vozes de santos, Miguel, Catarina e Margarida, que lhe davam uma missão clara e assustadora: salvar a França e coroar o verdadeiro rei. Para muitos, isso soa como loucura, mas para Joana era certeza absoluta. Aos 16 anos, Joana fez algo impensável. Deixou sua vila e foi até a corte francesa, sozinha, sem dinheiro, sem título. Ela exigia falar com Carlos, o herdeiro desacreditado do trono francês. Um homem fraco, cercado de dúvidas e inimigos. A corte riu dela. Uma menina, vestida como homem, dizendo ter sido enviada por Deus. Mas algo estranho aconteceu. Joana reconheceu Carlos, sem nunca tê-lo visto, mesmo quando ele tentou se esconder entre os nobres. E contou a ele um segredo que, segundo registros, apenas ele conhecia. Isso mudou tudo. Depois de interrogatórios, exames religiosos e pressão política, Carlos fez o impensável, entregou um exército a uma camponesa de 17 anos. Joana vestia armadura, carregava uma espada, mas não era conhecida por matar. Ela lutava na linha de frente, inspirando soldados, levantando bandeiras, entrando em batalhas que generais experientes evitavam, e venceu. A maior vitória foi em Orleans, uma cidade sitiada há meses pelos ingleses. Em poucos dias, sob a liderança de Joana, o impossível aconteceu. Os ingleses foram derrotados. A moral francesa renasceu. Joana virou símbolo, virou lenda em vida. Graças a ela, Carlos foi coroado rei da França em Reims, exatamente como Joana havia previsto. Ela havia cumprido sua missão, ou pelo menos achava que sim. Depois da coroação, algo mudou. O rei, agora seguro no trono, começou a se afastar. A presença de Joana, carismática, popular, imprevisível, passou a incomodar. Ela não era controlável, não pertencia à nobreza, e sua fé fervorosa assustava. Durante uma emboscada, Joana foi capturada por tropas aliadas aos ingleses. E aqui acontece o ponto mais cruel da história. O rei que ela coroou não moveu um dedo para salvá-la. Nenhum resgate, nenhuma negociação. Joana foi vendida aos ingleses como prisioneira. O julgamento de Joana d'Arc não foi justo. Nunca teve a intenção de ser. Ela foi acusada de heresia, bruxaria, vestir roupas masculinas, ouvir vozes demoníacas. Tudo isso tinha um objetivo político simples: destruir sua imagem e invalidar a coroação do rei francês. Joana foi interrogada por meses, sozinha, sem advogado, enfrentando teólogos experientes. Mesmo assim, respondeu com uma inteligência que surpreendeu até os seus acusadores. Quando perguntaram se ela estava em estado de graça divina, respondeu: "Se não estou, que Deus me coloque. Se estou, que Deus me mantenha." Era uma armadilha perfeita, e ela escapou.
mas coragem não venceu o poder. Em 1431, com apenas 19 anos, Joana d'Arc foi condenada. Amarrada a uma estaca em praça pública, foi queimada viva. Testemunhas relataram que até o fim ela repetiu o nome de Deus. Depois da execução, suas cinzas foram jogadas no rio Sena, para que não restasse nada, nenhum túmulo, nenhuma relíquia. A intenção era clara: apagar Joana d'Arc da história. 25 anos depois, a própria igreja reabriu o caso. O julgamento foi considerado fraudulento. Joana foi oficialmente inocentada. Séculos depois, canonizada como santa. Mas nada disso devolveu sua vida, nem apagou a traição que sofreu. Joana d'Arc não foi apenas uma heroína, foi um aviso. Quando alguém ameaça estruturas de poder, não importa o quão pura seja a causa, a história pode transformá-la em inimiga. Joana salvou a França, mas a França não salvou Joana. E talvez essa seja a parte mais humana da história.